a sua compra será 10 short jeans luxo das numerações 36 ao 44. Eu envio para qualquer cidade do país. Confecção de qualidade, com preço de atacado. Estou terminando de fotografar a coleção de short jeans luxo. Diga, eu quero para receber todas as fotografias. Eu tenho short jeans pedal, pedalete, boy friends, cintura alta, hot pants. Esse é o modelo pedal.